Bom dia, galerinha. Estamos aqui hoje com o Celtinha, né? Apresentando aí problema aí de barulho de suspensão. O sintoma é o seguinte: quando você coloca uma primeira marcha aí que você vai sair aí, ele dá aqueles trancos, aqueles coices, como se tivesse alguma peça solta, né? Aí você acha que pode ser bandeja ou alguma coisa no amortecedor, mas não. É esse cara aqui, ó, mais conhecido aí como morceguinho, né? Ele estoura o morceguinho aqui dentro dessa borracha aqui, cria folga aqui, que fica ruim, fica feio o negócio, né? Você vai andar numa superfície aí inadequada, você sente a suspensão batendo, né? E é chato, é um negócio chato. E além disso também, esse morceguinho aqui com folga, ele acaba dando um desgaste aí inadequado aí no pneu, né? Que é o responsável aí pelo o alinhamento das rodas aí, beleza? Então, se seu carro se apresenta com um problema desse, com esse barulho aí de suspensão aí, você tá com dúvida aí, ó. A maioria das vezes é esse cara aqui, ó, morceguinho, tá? Esse aqui é um Celtinha 2011 aí, ó. Então, é isso aí, ó. Se você gostou aí, deixe seu like aí, se inscreve no canal. Até mais. Seja bem-vindo aí ao canal Garagem Mecânica.